Rapaziada, para quem está com dificuldade de soltar essa base do monitor curvo da Samsung, você vai fazer o seguinte: coloca o seu monitor em cima de uma superfície de preferência na cama e você vai dar umas pancadinhas aqui do lado, ó. E aí, essa base vai se soltar. Toma cuidado para não dar uma pancada muito forte e quebrar o monitor, hein? Gostou? Curta esse vídeo e inscreva-se no canal.